Vai, Dade! Um, dois, três, dois, três, dois. Ixi, Maria! Paralala! Hey guys! Hi to my fans! Hi! I'm here with Rodolfo, he's making me prettier. Oh no, oh no. Era geleia. Um, dois, três e vai. Calma, galera. Seta de aí. Amigos. Com os outros amigos. Ah, só tem um. Oi, Brian, faz uma dancinha aí. Uhul! Calma aí. 3, 2, 1. Eita! Não foi tão ruim. Esse não era. Tranquilo? Quase morreu. Caralho, Dade, você é muito guerreira. Olha o homem. Mais... Enquanto isso, o homem... Girl power! Para! É muito alto! Para! Ah, Lucas! Para! Ele vai derreter tudo, ele vai perder tudo. É que às vezes eu prefiro estar mastigando. Nossa, com uma flash, né?